stand da mina que comprava livros, e a gente vai fazer hoje o especial Lauren Blakely. Bom, eu separei aqui meus livrinhos dela, que estão preparadíssimos para a vinda dessa autora maravilhosa. E vou conversar um pouquinho com vocês sobre o pacote completo. Dei umas anotações aqui sobre os outros dois, porque vocês sabem que a memória não é das melhores, e por isso eu acho que quando eu faço um evento, faço uma mediação, alguma coisa, eu sempre tenho que ler bem em cima, né? Que é para fazer as anotações, então, dos outros dois, que é esse aqui. Acabei de ler. E aí, vim fazer esse especial aqui. E também tirar algumas dúvidas ainda da Bienal. Bom, a Lauren Blakely é americana. Ela vive na Califórnia. E ela já tem 14 livros na lista de mais vendidos do New York Times. Isso é coisa pra caramba, gente, tá? Ela já vendeu mais de 2 milhões e meio de livros. Gente, 2 milhões e meio de livros é coisa pra caramba. De novo, sabe? Porque tem que ser muito diva. E sabe o que eu descobri entrando no site dela? Porque aqui no Brasil, a Faro publicou esses três até agora, né? Que é o Big Rock, tem resenha, eu vou colocar aqui embaixo pra vocês. O Mr. O, que também tem resenha, vou colocar ele aqui embaixo pra vocês. E esse aqui que eu vou falar dele neste exato momento. Bom, essa aqui é a minha cola pra não esquecer nada que eu fiquei de falar. E eu descobri que ela tem muitos livros e muitas séries. E aí quando eu entrei no site dela, eu fiquei doida, eu falei, gente, é muito livro, meu Deus, eu tô perdida. E fiquei mais perdida ainda quando eu vi a ordem da série Big Rock, que é essa que a Faro já comprou e tá publicando os livros. Então o primeiro é Big Rock, que eu mostrei. O segundo é o Mr. O. E o terceiro, na verdade, gente, é o Bem Safado, que ainda não saiu, que vai sair pertinho da Bienal, acho que só em agosto. Que eu vou ler também, mas acho que vai dar tempo de ler pro evento dela. Mas enfim, ele na verdade ele vai ser lançado aqui no Brasil como quarto, mas ele é o terceiro. Ficou confuso? Bom, pelo que eu fiquei sabendo, pelo que eu li lá, até das reviews americanas, não é obrigatório que você siga a ordem certinha dos livros, mas é bom que siga. Então, se você se incomoda, é melhor então já aproveita, se você não leu nenhum ainda, deixa pra ler o Bem Safado e depois você lê o pacote completo, que é o quarto. Na verdade, cada livro é focado num casal, né? Isso já tem acontecido várias vezes, até com romance de época, com Young Adult, né? Eles fazem uma série, é uma série, tem personagens que aparecem em um e outro, mas os livros são focados em casais diferentes. Esse pacote completo, ele é focado no Chase e na Josie. O Chase, ele é um médico. Né? E esse médico, ele mora em Nova York, mas ele tá dormindo volta e meia no sofá da casa do irmão dele, porque ele mora longe. E aí ele tá louco pra alugar um apê, e ele tá lá buscando o apê e tal. E ele é amigo de infância da Josie. Sabe aquela pessoa que você admira, que você é amigo pra cacete, mas você nunca rolou nada? Pois é, eu acredito na amizade de homem e mulher, eu tenho um grande amigo, mas eu sei que é muito difícil isso acontecer, as pessoas vão se envolverem. Você tem que ver a mesma pessoa como um irmão, né? Pra você ter. Nós temos muitas pessoas que se envolvem. E os dois estão solteirões e tal. A Josie acabou de receber pra tomar conta a confeitaria da mãe. E, inclusive, é o rapazinho Chase que prova os doces novos. Aqui tem umas receitas e tal. Então já sabe, né, gente? Receita, melhores amigos, vai misturar tudo. Esse bolo vai dar o quê? Vai dar uma delícia, né? Essa é uma loucura. Bom. Sabe o que é bacana dessas séries? Essa série da Lauren Blakely, eu acho muito bacana ter o ponto de vista do homem. Porque a gente está acostumado a ver sempre o da mulher e de vez em quando do homem, que nem aconteceu com Christian Grey e tal. A diferença é que aqui ela é uma autora, mas ela faz a visão do homem. Gente, isso é muito difícil de ser feito. Eu sei porque recentemente o livro que eu estou escrevendo, eu coloquei duas visões e, cara, quando eu fui ler, e a minha agente foi ler também, ela falou, cara, tá igual. E é muito difícil. E aí eu tive que conversar com meu marido, com meu irmão, dá para os dois lerem e falar, cara, como é que vocês falariam? Eu não sei como é que foi feita a construção, vou fazer essa pergunta para ela no dia, mas é incrível, porque é muito homem o que ela fala aqui, né? E aí, o que que vai acontecer com os dois vão se envolver? E desses três livros que eu li, para mim esse aqui é o mais fofinho. Por que que é mais fofinho? Porque tem coisa hot? Até tem, mas os outros são muito mais hot. Apesar do pacote completo ficar bem em cima aqui dos negócios do moço, é um livro que não é tão assim, né? Tão pegando fogo. Pega o foguinho ali, mas o amor deles é muito fofinho, né? Por eles se conhecerem, por eles já, sabe, já terem uma história de amizade juntos, eles se conhecem muito bem, eles sabem exatamente o que um espera do outro. Isso aí ajuda na relação.
Eu não citei os outros livros, né? O primeiro é o Big Rock, o segundo é o Mr. Rowe, o terceiro é o Well Hung, que é o Bem Safado, que é o quarto que vai ser agora em agosto aqui pela Faro. O quarto é o Full Package, que é exatamente o mesmo, que é esse aqui, o pacote completo. Depois tem o quinto livro, que é o Joyride, e o sexto, que é o Hardwood. Se você tá muito desesperado para ler a Lauren Blake, você pode comprar pela Amazon, Kindle. Os livros estão muito caros para mim, né, gente? Com esse dólar altíssimo, tá rolando. E lê se você lê inglês, né? Vou deixar também os links aqui para vocês e também os links dos livros da Faro. Então, se vocês comprarem pelo meu link, ainda ganha aquela comissão bacanérrima, né? Então, é isso. Deixa eu ver se eu esqueci de falar alguma coisa que eu queria falar. Tcharam, tá, isso eu já botei, já falei. Eu faço anotação porque minha memória é uma porcaria. Já falei que é narrado pelo Jason, falei que é Nova York. Tcharam, já falei também. Ah, tá. Esqueci de falar que a Josie é a irmã mais nova do Nick. Que o Nick apareceu, gente, nesse livro aqui. Vocês lembram dele? Nick Hammer, com a Harper. Ele até assina aqui, ó. É o corpite do rapaz. Aliás, eu não sei, né, quem tem corpite melhor. Tá um pouco difícil de. Bem parecido, né? E tem o Big Rock aqui, que é o primeiro, que é outro casal, que é o Spencer e a. Eu até botei uma cola aqui pra lembrar, né? Charlotte. Que são esses aqui. E eles assinam aqui, ó. Spencer, Nick Hammer. E o Nick é irmão da Josie. Aqui não tem. Aqui tem uma mulher lambendo os beiços, porque, claro, ela faz muitas, muitas. É rainha da culinária, ela. Bom, deixa eu ver se eu esqueci alguma coisa. Ah, estou esquecendo sim. Por que que vai rolar isso também com os dois? Por que ele não tá procurando a P? Ao mesmo tempo, ela vai perder a pessoa que ela está dividindo o AP. Ele, porque tem os plantões dele, ele é médico, coisa e tal, né? Quer ficar mais próximo do trabalho, o apartamento que ele mora é muito longe. Vamos unir o útil ao agradável, porque ela está procurando uma mulher, mas quando vem um deus grego desse com um pacote completo, literalmente, o que é que ela faz? Ele vai acabar morando com ela. E o resto é spoiler, não vou poder falar. Mas, gente, eu se eu for escolher de todos os livros, talvez o que eu tenha mais gostado é o pacote completo. A minha nota para ele é 5. Eu fiquei muito, muito feliz com a como a autora colocou os dois juntos. Eu acho que o casal, quando o cara é muito. Ele pode ser uma gostosão e tal, mas quando ele se acha, eu fico meio pé atrás, né? Porque minha vida real, gente, eu não busco um cara. Eu agora sou casada e tal, mas nunca busquei um cara que fosse, ó, gostosão e tal. Mas aqui, ele não é esse gostosão, sabe? Ele é um médico, uma pessoa que trabalha o dia todo e tal, tem um corpaço. Mas, ele é o melhor amigo, então ela sabe os podres dele, sabe, né? As dores e delícias dele. E que delícia, né, meu amor? Porque aí, quando o negócio rolar, vai ser bem legal. Bom, o livro tá incrível. Ele foi lançado já agora, em julho, eu acho, no iníciozinho de julho ou o finalzinho de junho. E ele foi traduzido, eu sempre gosto de falar do tradutor, foi o Leonardo Castiglione. Cada livro desse foi traduzido por um tradutor diferente. Esse aqui foi o Fábio Maximiliano, que é o Big Rock, que é o primeiro. E Mr. Rowe, que é o segundo. Gente, por sinal, olha que marcador maravilhoso. Foi traduzido pelo Carlos Slack. Então foi traduzido por homem, gente. Ó, que bom, né? Bom, então, essa fica sendo a minha resenha de pacotes completa. Agora vamos falar sobre a vida da autora? Vamos falar sobre a vida da autora e mais algumas coisinhas sobre Bienal. Bom, a gente já tá aí na portinha da Bienal essa semana. Esse vídeo deve ir ao ar terça ou quarta-feira. Acho que é quarta que eu botei, né? Bom, e com essa resenha, com essa, enfim, com esse especial Lauren Blakely, e tá todo mundo querendo conhecê-la. Porque se você ainda não lê o livro dela e não vai dar tempo de ler até o evento, compra o livrinho, vai, entra na fila, tira sua fotinho, porque vale a pena. Uma coisa que a Faro fez muito bacana foi que ela não limitou o número de livros, ou seja, a Bienal tem que ser um só, mas a Lauren vai estar também, ela vai estar dia 5 pela Bienal, então são as regras da Bienal, as senhas já estão esgotadas, então se você não conseguiu, não pegou, não dá. Mas, porém, entretanto, todavia, vai ter tarde de autógrafo da moça no dia 6 de agosto, às 16 horas, no estande da Faro, que é o número G080, lá na Bienal de São Paulo. Não tem senhas antes. É só aguardar lá uma meia hora, uma hora antes, se você quiser ser um dos primeiros, e levar os seus três ou quatro livros, ou um livro, para autografar. A foto é tirada do seu celular mesmo. A da Bienal, acho que é tirada daquelas que depois sai no Flickr dele, sei lá. Mas é bacana se você estiver passando lá pelo dia 6, você vai poder autografar
todos os livros. Que é mais coisa bacana? Dia 7, ela estará no Rio de Janeiro. Eu já falei isso 500 vezes, mas vou repetir porque o que é bom a gente comemora. Certo? Certo. 7 de agosto, ela vai estar na Livraria da Travessa, do Barra Shopping, tá? A partir das 19 horas, eu vou mediar um bate-papo rapidinho com ela, tá? Eu sei que vocês estão tudo com pressa pra voltar pra casa. Então, a gente vai tirar algumas dúvidas aí com ela rapidinho. E logo em seguida, eu deixo ela na mão de vocês para autografar, tirar foto, babar por essa autora maravilhosa. Dá tempo de você sair do trabalho, de você voltar. E eu sei, gente, que é longe pra mim também. Mas a gente faz aquele esforcinho, não é? Eu tô trabalhando. Mas a gente faz esforcinho, taca no cartão do marido, fala, poxa, marido, né? Ou no seu mesmo, né? E junta aquelas moedinhas e tal. Mas eu vou também voltar lá de Uber. E, inclusive, tem que rachar Uber na hora da volta. A gente combina aí. Mas, e depois no dia 9, ela vai estar em Salvador com o Charlie D'Amelio, assim, do Deixada Pra Trás, Garota no Lago, e tem o último dele que eu esqueci o nome que eu ainda não li. É, por sinal, tá pra sair resenha do Deixada Pra Trás, né? Eu já li. Mas, o cara é sensacional, muito bom. Eu gosto muito dele. Ele me lembra meio Twin Peaks, assim, vocês lembram disso? Eu sou muito, muito novo mesmo pra lembrar. Se você tem idade, você vai lembrar de Twin Peaks, que eu adoro. Que é do David Lynch, né? É maravilhoso. Bom, ela vai estar em Salvador junto com Charlie D'Amelio e eu vou deixar também os eventos aqui embaixo na caixa de descrição. Últimas perguntas da Bienal que vocês me fizeram. Senhas. Gente, a programação cultural já está lá. As senhas, a maioria já está esgotada dos autores internacionais, acho que o Charlie D'Amelio ainda tem. Mas os autores mais disputadões, assim, de final de semana já está tudo esgotado. Ah, mas o que eu faço? Não sei o que lá. Alguns realmente não vai ter sessão extra, mas outros vão ter. Vai ter Tessa Dare, vai ter Lauren Blakely, vai ter o Charlie D'Amelio. Então, procura direitinho. Entra primeiro na fanpage da sua editora, da editora deles, na verdade, né? Entra lá, procura informação, anota direitinho, chega mais cedo e vê lá como pegar a sua senha. A maioria das editoras não pede que você compre o livro no local. Então, se você já tiver de casa, tiver comprado na Amazon, tiver comprado na Saraiva, precisa comprar no dia, tá? Existe também, como eu sempre digo e bato na tecla, programação dos expositores. Então, o que você também pode fazer lá no site da Bienal tem programação cultural, que é a da Bienal, e programação dos expositores. Lá, vocês vão poder digitar numa caixa de busca o nome da pessoa que você quer e vai aparecer quais são os eventos dele. Se vai ter evento de editora por fora, se vai ter evento em outro estande. Então, é importante você ficar ligado. Também é importante você ficar ligado nas redes sociais do seu escritor favorito. Se ele é youtuber, se ele é booktuber, enfim, todos eles vão divulgar para vocês poderem autografar. A Bienal já distribuiu a maioria das senhas, como eu disse. Alguns raros ainda têm aí algumas senhas, mas fica ligado porque geralmente quando é muito sucesso assim, eles fazem. Uma no stand, ou no tal do Espaço Suzano, que vai ter lá, que eu acho que é o da Tessa Dare. Então, fica ligado. Outra pergunta que vocês fizeram, já respondi sobre os livros, né? Geralmente não preciso. Então, assim, da Bienal tenho certeza, da Faro, da Gutenberg também não precisa comprar no stand. Então, já prepara aí. O Levitan vai fazer 3 tardes de autógrafo, né? Vai fazer em São Paulo no dia 11, vai fazer no Rio 2, no dia 13 e no dia 14. Uma na Zona Sul. E a outra na Barra da Tijuca, lá na Livraria Travessa do Barra Shopping, e a outra no Botafogo Praia Shopping. Então também vou deixar os links para vocês aqui embaixo. Mais alguma pergunta que vocês fizeram sobre datas, direitinho de cada autor, se fulano vai? Eu tenho respondido vocês, então deixa dúvida aqui embaixo, se vocês ainda tiverem dúvida sobre a Bienal ou quiserem saber mais alguma coisa, é só deixar dúvida, dica, o que vocês quiserem. Eu acho que eu respondi tudo que vocês tinham falado. Bom, quem é blogueiro já recebeu a sua confirmação para poder pegar a sua credencial, imprimi-la e levar no dia, ou buscar lá, não sei como a Bienal vai fazer. Eu esse ano vou como autora, né? Vou fazer uma tarde de autógrafos lá. Então, também quero ver vocês na Bienal. Vai ser dia 11 de agosto, no estande da The Gift Box, que eu acho que é o 067, acho que é isso. Eu vou autografar o livro da Menina e Blogueiras.com. Se você comprar antes, você vai receber um cupom para concorrer ao Funko da Mulher Maravilha. Você indo no horário que eu vou estar lá, que é de 11 às 13, do dia 11 de agosto, você além de comprar o livro e ganhar o cupom, você também vai receber os brindes do horário da tarde de autógrafo que eu tô levando, que tem chaveiro, boto, marcador. E vou também sortear 2 marcadores de Funko. Então, vou colocar o banner aí para vocês verem direitinho e anotarem. Quero muito conhecer quem estiver lá.
passa lá para mim, mas Rafa, eu tô sem dinheiro e tal. Bom, o livro vai custar R$ 15, gente, também tá super baratinho. Então, se você tiver sem grana ou já tiver autografado os dois livros comigo, o livro da menina não vai ter lá. Então, se você quiser combinar comigo entrega e tudo, não posso entregar no stand e tal, mas eu posso depois combinar alguma entrega com você lá na porta da Bienal e tal. Dos livros você pode comprar, os links estão aqui embaixo. Tem entrega em mãos e aí a gente pode combinar. Eu vou estar lá dia 10, 11 e 12 de agosto. O outro livro da menina você tem que comprar direto no stand da The Gift Box, que vai custar R$ 15 e você ainda concorre. Aí é tudo isso e a gente tira foto lá, passa, me dá um abraço. Eu vou amar conhecer vocês. Combinado? Então tá, é isso. Eu vou ficando por aqui, deixando meus livrinhos aqui. Estou muito animada com a vida da Lauren Blakey e não perca o próximo vídeo, que é sobre Tessa Dare. Beijo grande e até a próxima, pessoal.